Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao laboratório, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. A Riot lançou um vídeo de Valorant muito legal, uma animação muito bonita do jogo, que vai ser um novo personagem, né? Então, essa animação é para comemorar esse novo campeão, ou melhor, novo agente. E, cara, eu vi que esse vídeo tem pouquíssimas visualizações. Eu vou até deixar o link aqui para vocês, porque tem poucas pessoas seguindo aqui no Brasil o canal oficial de Valorant do Brasil. Mas, de qualquer maneira, vamos dar uma reagida a esse vídeo? Deixa aquele gostei aí para ajudar o laboratório. Não esquece de se inscrever. Lembrando, hein? Notícia aqui em tempo real, hein? Eu gosto muito dessa estética do Valorant, sabia? Eu acho muito legal. Retomada. Já tá em posição? Tô quase lá. O que tá demorando? Tu não conhecia isso aqui? Eu conheço. Não me apressa. Eu não tenho tempo. Caraca, o novo campeão vai ficar invisível? Se você for, vai levar bala na cara. Tá. Eu vou te mostrar como é que faz. Phoenix, não! É tipo eu rushando sozinho. Caraca, que foda essa invisibilidade dele. Cara, essa Rebel da Jett não tem. Ah, bom. Ia falar que ela não tem munição. Olha a rainha aí, Zaunita, sei. Tem que ser family friendly, né, clã? Só no jogo mesmo, o cara toma um tiro de 12 e fica assim inteiro. Sure. Caraca, que foda. Esse cara parece muito legal, cara. Teleporte, outras coisas legais aí. Eu não falei, moleque? Toca pro pai. Caracas. Tu tá maluco, meu irmão? Te falei que ia levar bala. De você? Bom, ela atirou antes. Antes? Então tu atirou em mim. Vai falar nada não, é? Ué, vai meter o pé? Show! Essa liguei na tua. Essa dublagem tá muito foda, mano. Muito boa. Muito bom, cara. Muito bom. Cara, essas artes do... Nossa, tão muito bonitas, mano. Muito bonitas mesmo. Embora eu não goste muito do estilo de jogo do Valorant, né, porque mais pro Counter-Strike, eu prefiro jogos mais ativos, tipo Team Fortress, né, mas caraca, mano, tipo, tá muito legal as animações que a Riot tem feito pro Valorant, eu gostei bastante dessa daqui, viu, realmente gostei muito. Achei esse personagem parecido com o Darius, vocês também sentiram isso? Será que só eu? Escreve aí nos comentários, o que vocês acharam, gostaram da animação? Bom, meus amigos... Lembrando que o link para a animação completa vai estar aqui na descrição, beleza? Então é só clicar, deixa aquele gostei aí para ajudar o laboratório. Convido você a se inscrever caso você não esteja inscrito. Qualquer notícia está saindo aqui no laboratório em tempo real. Um grande beijo, um grande abraço e a gente se vê depois!